bordo, eu quero ter essa conversa com ele. Deixa que eu vou aqui, Deixa ele lá. Mas ele é menor do que o meu. Ele é 7 centímetros menor. Vamos aproximar? Só pra alguém tirar ali, ó. É igual. Aproxima. Guapa, né? Achei que fosse uma larga. Visualmente parece uma larga. Calma, calma. Vamos olhar o mar. Porque é menos alongada. Hein? A sua? A minha é mais alongada, entendeu? É uma merda.